Olá pessoal, estamos de volta para mais um vídeo e hoje eu vou falar com vocês sobre o bruxismo. Bruxismo é uma disfunção que provoca o cerrar ou o ranger dos dentes, quando você faz muita pressão para cerrar ou quando você faz uma flexão com um dente e o outro. As causas do bruxismo ainda não existe um estudo que define a causa certa. Existem vários motivos pelo bruxismo. Uma delas é o estresse do dia a dia, a tensão muscular do dia a dia, que provoca você fazer uma força muito grande nos músculos da face, sem que você perceba estar fazendo essa força. O bruxismo pode ocorrer durante o dia, à noite, que você percebendo ou não, tendo ruído ou não do ranger dos dentes. O bruxismo tem que ser tratado porque ele pode causar algumas complicações, como desgastar o esmalte dos dentes. Ele pode também levar os dentes com esse desgaste a uma pequena fratura. O bruxismo pode ser causado também pelo desalinhamento dos dentes. Quando é assim, um aparelho ortodôntico vai te ajudar a melhorar, mas você tem que procurar um odontologista para poder estar te orientando ao que fazer. Se vai ser o uso do aparelho ortodôntico ou uma placa que existe hoje própria para poder o bruxismo, que você coloca no dente para poder dormir. E eu vou estar aqui hoje ensinando alguns exercícios para aliviar a tensão na região da face e da mandíbula. Os exercícios que eu passei no vídeo passado para relaxar a região de ombro e cervical também vai te ajudar, porque vai tirar a tensão muscular, vai te ajudar a aliviar a mandíbula e o bruxismo. Hoje eu vou passar os exercícios específicos para essa região da face. Então vamos lá. Você vai dar uma leve abertura na boca e vai rodar o seu pescoço para um lado e para o outro, 5 vezes para cada lado. Então vamos lá. Abriu levemente a boca, fez uma leve rotação do pescoço para um lado, 5 vezes. E para o outro lado também, 5 vezes. Esse primeiro exercício já vai te ajudar a eliminar um pouco da tensão. O segundo exercício que a gente vai fazer é o alongamento da mandíbula. A gente vai pegar aqui do maxilar e vai puxar para o lado. Vamos contar até 10. O outro lado. Levemente. Voltou. Vamos fazer mais uma vez para cada lado. Para o outro. Ótimo. Agora você vai pôr sua mão aqui na região da TM, onde é o encontro entre o seu maxilar e a sua mandíbula. E vai fazer massagens circulares, descendo para a região da mandíbula, para relaxar essa musculatura, ó. Uma massagem simples, com a leve pressão, simples de ser feito em casa. Olha lá. Essa massagem pode ser feita de 5 a 6 vezes. Todos os dias vai te ajudar a liberar a tensão da sua TM, que é a articulação onde encaixa aqui o maxilar e a mandíbula. Feita a massagem, você vai posicionar a sua mão na mesma região, só para você sentir
e não fazer o esforço exagerado. Agora você vai abrir e fechar a boca. Não é abrir demais, nem fechar demais. É uma leve abertura, uma leve fechada, para poder estar trabalhando a TM. Então, vamos lá. Pode fazer 5 vezes. Abriu. Fechou. Cinco vezes, ótimo. Agora você vai levar a sua mandíbula para o lateral, para um lado, para o outro. De novo, para um lado e para o outro. De novo. De novo. Mais uma vez. Cinco vezes. Agora a gente vai fazer pequenos círculos com a mandíbula. Pequenos mesmos, ó. 5, 5 pro outro lado. Ótimo. Novamente, vamos fazer uma massagem nessa região, ó. Circular. Puxou para baixo. Isso. Massagem. Ótimo. Meu cabelo até soltou ali, ó. Tão relaxado que eu fiquei. Outro exercício vai ser puxar a orelha. Pode parecer engraçado, mas é. Quando você puxa o lóbulo da sua orelha, você relaxa essa musculatura porque você está alongando. Então, você vai puxar para cima, contar até 10, para o lado, contar até 10. A outra, para cima, contou até 10, para o lado, contou até 10. Ótimo. Esses exercícios vai te auxiliar no dia a dia. O que você pode estar utilizando também é a bolinha, nossa amiga, para poder estar fazendo essa massagem bem levinho, sem muito apertar, sem muita pressão. Isso. Do outro lado, bem leve. Ao final de tudo, se tiver sentindo muita dor nessa região da TM, você pode usar a bolsa térmica, né? Que você vai aquecer e vai colocar nessa região para poder melhorar e aliviar a tensão do músculo da face, que vai te ajudar a melhorar quando estiver com dor, e os exercícios vai ajudar mesmo sem a dor para o tratamento do bruxismo. Gente, é isso aí. Se tiver curtido, dá uma curtida ali, compartilhar. Quiser fazer algum comentário. Muito obrigada pela companhia de vocês. Beijos, até a próxima.